A leishmaniose é uma doença infecciosa, não é contagiosa, não passa de uma pessoa para pessoa assim, por contato. É necessário que dessa forma tenha um vetor, um inseto vetor. É um inseto díptero que tem como nome vulgar é chamado de flebótomo ou flebotomínio. Geralmente nós podemos encontrar esses insetos em bases de árvores, em ambientes silvestres, né, e as pessoas geralmente se infectam quando elas penetram na mata ou para caçar, ou para brincar, ou para tomar algum banho no igarapé, ou então quando ocorre a devastação, o desmatamento, e após o desmatamento, os animais saem daquela região e os homens e as pessoas constroem suas casas e vão morar lá. E aí, como o inseto, a fêmea, precisa de se alimentar do sangue, consequentemente, ela vai procurar o sangue que estiver mais perto, e nesse caso é o homem. Então, ocorre a infecção. A infecção é através da picada desse inseto parasitário, e o parasita é, na verdade, um protozoário que fica circulando entre esses insetos e os animais. No Brasil, existem 7 espécies de leishmanias causadores da forma cutânea ou mucosa. No Amazonas, só 4. No Pará, existem as 7. Nós conseguimos, para a gente poder chegar e dizer o nome da espécie, quem causa, é necessário que sejam feitas análises bioquímicas. Pode ser molecular também, mas na maioria das vezes a análise bioquímica nos dá um perfil certo da espécie que é. O projeto iniciou em 2010, né, assim que nós começamos a receber uma parte do financiamento feito pela FAPEAM. E a área onde nós temos trabalhado é o município de Rio Preto da Eva, basicamente no hospital e no posto de saúde. O trabalho é um trabalho, porque envolve muitas pessoas, desde a equipe que vai a campo segunda e quarta-feira para Rio Preto da Eva, não pode ir um só, geralmente vão 4, mais o técnico que é quem dirige o carro levando o pessoal para lá. Em seguida, envolve também um aluno de DCTA, que é bolsista da FAPEAM, envolve aluno de PIBIC, e também uma aluna de doutorado. Esse material, uma vez coletado, é trabalhado no laboratório de leishmaniose. Parte dele é levado ao EMOAN, pela aluna de doutorado, que lá, inclusive, é tratado esse material, o sangue, e marcado, sendo levado, então, ao citômetro de fluxo. E o projeto visa avaliar a resposta imune em pacientes com leishmania SPP, do estado do Amazonas, e vem sendo realizado com o INPA, como local de execução, e também com o EMOAN, em nome da doutora Adriana Malheiros, que nos auxilia frente às outras análises da resposta imune. Até agosto, nós já tínhamos examinado 127 pessoas suspeitas de leishmaniose, agora já tem mais, já deve ter uns 140. E desses 137 até então, 77, porque nós fazemos exames, a equipe do laboratório realiza exames das pessoas que são enviadas pelos médicos com suspeita de leishmaniose. Então, nós não excluímos, nós fazemos o diagnóstico para qualquer pessoa que venha. E isso já é um apoio que a gente está dando ao hospital, à saúde, de um modo geral. Então, esses exames são feitos, seja de 2 anos, seja 50, mas o material é todo coletado só a partir de 18 anos, ou mesmo os testes, as reações intradérmicas que nós fazemos só em indivíduos maiores de 18 anos, até porque pode haver uma reação hiperalérgica, e isso depois seria bastante complicado. Então, na verdade, desses 127 suspeitos, 77 apresentavam infecção confirmada para leishmaniose, seja por cultura, seja pela análise das lâminas coradas, pela presença de formas amastigotas de parasita na lâmina. E desses 77 confirmados, 52 são maiores de 18 anos.
Dentro do SUS, é importante porque é saber, conhecer a resposta imune às infecções, sejam quais forem, é extremamente importante, principalmente as que são mediadas por resposta imune celular, como é as espécies, como são as espécies de leishmanias cutâneas e dermotrópicas. É extremamente importante saber, porque assim nós temos como ter alvos futuros para serem esses alvos estudados como métodos de diagnóstico. E é claro que é importante. O que é melhor? É você fazer uma escarificação, raspar um pouco a pele da sua lesão, com a possibilidade de ter feito esse exame e dar negativo, sendo um positivo, ou você realizar, por exemplo, um teste de sangue, como no caso, como é feito para malária, que uma gota de sangue já ajuda, é menos invasivo, né? Então, na verdade, a resposta imune é uma coisa que é extremamente importante de se fazer, de se estudar, de se entender, para que possa, num futuro próximo, eu espero, que nós tenhamos alvos proteicos, alvos celulares, que nos dê a possibilidade de ser utilizado como método diagnóstico.